Olá, boa noite, saudações a todas as pessoas que nos acompanham. Eu sou Renata Cabileu Atala e esse é o primeiro webinário do Programa de Pós-Graduação em Performances Culturais. O PPGPC é um programa interdisciplinar da Universidade Federal de Goiás e lotado na Faculdade de Ciências Sociais. Atualmente, o programa é coordenado pela professora Luciane Dias, que juntamente com a professora Isabela Tamazo, diretora da FCS, participaram da abertura do nosso webinário, que hoje se encerra, na aula inaugural do semestre, em que recebemos o pesquisador Antônio Herculano Lopes, da Fundação Casa de Rui Barbosa, do Rio de Janeiro, que proferiu uma conferência sobre performance e história. Bem, e com isso eu já começo a fazer um pequeno memorial do que foi esse primeiro webinário, que deu início às atividades no dia 2 de agosto deste ano. Além do professor Antônio Herculano, recebemos também nosso querido John Dalser, professor da USP, membro e pesquisador do NAPEDRA, um importante grupo de estudo sobre a performance, e que compartilhou com a gente um pouco, de forma muito generosa, os seus conhecimentos sobre Victor Turner e a antropologia da experiência. Na sequência, recebemos o grupo Gesto, da Universidade Federal de Santa Catarina, com a mediação da professora Luciana Hartmann, que, além de ser membro fundadora do grupo, é também professora do nosso programa aqui em Performances Culturais. A performance do Gesto aqui no webinário foi extremamente encantadora, chamando a atenção para a potência da experiência, da narrativa, da oralidade, do som, do gesto e do silêncio. Em sua fala de abertura, na mesa, a nossa colega Luciana Hartmann fala de performance da encruzilhada, evocando uma outra referência importante para os estudos da performance, que é a lei da Maria Martins. Luciana também não se esqueceu de Zeca Ligiéro, do NEPA, e nem do nosso saudoso João Gabriel, da UNB, que fundou o Grupo Transe. Depois do Grupo Gesto, recebemos ainda o professor Paulo Raposo, do Isquité, e do CRIA, Centro em Rede de Investigação em Antropologia, com uma belíssima conferência sobre artivismo. Bem, chegamos então no último dia do webinário, mas não menos importante. Para mim, particularmente, é um dia de muita alegria, porque a nossa convidada de hoje é uma pessoa por quem eu tenho muito carinho, muita admiração e muita convergência acadêmica, justamente por sermos acadêmicas e artistas. E nesse sentido, eu quero mencionar que eu, além de fazer parte do Programa de Pós-Graduação em Performances Culturais, também faço parte do Programa de Pós-Graduação em Artes da Cena, e aqui eu represento esse lugar de confluência, né? Essa afinidade entre a antropologia, a cultura visual, que nesses temas abordados no webinário de maneira geral se encontram. Antes de apresentar a professora Luciana Lira, eu gostaria também de agradecer a professora Flávia Cruvinel, do Centro Cultural da UFG, na PROEC, que, a partir dessa parceria, nos deu possibilidade de uma grande veiculação desse webinário. Agradecer também a assistência técnica do Eduardo, do Pantaleão e do Nilo. A nossa arte do webinário, muito bonita, aliás, foi feita pela Letícia Araújo, eu agradeço ela também, e a foto foi tirada pela Flávia Honorato, que é mestre em performances culturais, e o performance é o Conzob, Homem-Árvore, que é mestrando da Artes da Cena, mostrando mais uma vez esse lugar de confluências. Bom, eu queria agradecer a todos os estudantes, a todas as estudantes que acompanharam, em especial o pessoal da turma de Teoria e Prática das Performances, que acompanharam atentamente, né, todos os nossos encontros. Queria agradecer e saudar também os ex-alunos, né, os ex-mestrandos e doutorandos do programa, que também estão acompanhando. E sem mais delongas, eu já começo a chamar a Luciana para a roda, para começar a apresentá-la. Bem-vinda, minha amiga, minha irmã, vamos chegando. Luciana inventa-se atriz, encenadora, dramaturga, professora. Vértice poeta. Transborda palavras porque é incessantemente invadida pelo delicado encantamento do mundo e seus corpos. Irrefreável impulso. Luciana de Fátima de batismo, Luciana etimologicamente vem de luz. Fátima, a filha de Maomé. Fátima, a santa saída em 13, mas diferente da santa, Luciana é de janeiro do ano de 1975. Capricorniana de signo, 1975, ano de explosão dos feminismos no Brasil. Também tem Rocha, Pereira de Lira. Luciana Lira, artista, mulher cis, parda, de Pernambuco, da Paraíba, que guarda em si, de suas raízes maternas. Seus estudos estão imantados em experiências, em leituras, na pesquisa acadêmica e artística, trançada desde o ano de 2001, e que enreda fios costurados dos campos do teatro, da performance, do mito, do rito e das agendas feministas nas artes da cena, trazendo ao debate exemplos de investigações desenvolvidas na UNALUNA, Pesquisa e Criação em Arte, estúdio de investigação que mantém em São Paulo, e de investigações desenvolvidas por artistas pesquisadoras do grupo de pesquisa MOTIM, Mito, Rito e Cartografias Feministas nas Artes, sob sua liderança na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, onde atua como professora associada do Departamento do Ensino da Arte e Cultura Popular. É também coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Artes. Luciana também é professora colaboradora do Programa de Pós-Graduação em Artes Cênicas na Universidade Federal do Rio Grande do Norte e na Pós-Graduação em Teatro na Universidade do Estado de Santa Catarina. Luciana de norte a sul, ainda passando pelo Nordeste. Luciana trama palavras e a cada fio desenha novas constelações. Escreve como quem cavalga, vermelha e viva. Seja bem-vinda, Luciana, agradeço o seu aceite, estamos aqui para te ouvi-la, depois eu volto para mediar as questões aí com quem nos acompanha no chat. Obrigada, Renata, pela sua presença, comigo aqui, pelo seu convite, né, pelo convite do programa, né, e por estar presente aqui junto com vocês nessa noite. Então, queria conversar com vocês, na verdade, eu acho que esse encontro nosso vai ser muito mais uma grande conversa do que propriamente uma fala muito formal, né? Mas antes da gente começar o nosso bate-papo, efetivamente, assim, eu também poder escutar as dúvidas e perguntas de vocês, eu vou fazer um preâmbulo, né? Uma conversa a partir de um texto. Já que estamos falando de escrita, eu acho que talvez seja interessante que a gente possa, juntos, ouvir, né? Exercitar esse empenho do corpo em ouvir, né? o que se lê. Então, é com uma alegria muito funda que eu venho falar com vocês. Então, eu quero falar a partir do que escrevi. Eu não quero hoje mostrar imagens, né? Nem quero mostrar figuras, nem apresentar slides, conceitos, ou mesmo ditar algumas regras que muitas vezes a academia nos impulsiona a produzir, né? Mas eu quero falar a partir do que escrevi, no desejo de mais do que a gente construir esse webinário, né, esse lugar mais acadêmico, a gente produziu uma experiência. Eu acho que vocês já devem ter falado bastante sobre essa palavra nesses últimos encontros aí do webinário, pensando nas pessoas que vieram antes de mim. Então, certamente, todos eles falaram sobre experiência. Então, a gente vai instaurar aqui uma experiência. E eu peço, então, que ao me ouvir, vocês possam respirar. E respirar livremente também. Não encontrar um tempo para respirar. Porque respirar a gente está sempre respirando, né? Mas tentar dar o seu tempo, né? Também se você pudesse se alongar, espreguiçar partes de você. Também fechar os olhos de quando em vez, não precisa ficar olhando para mim todo momento. Se você quiser beber água, tomar um vinho, comer, fiquem à vontade. Façam tudo isso a gosto, no seu tempo. Se vocês também quiserem se deitar, enquanto vocês me ouvem falar, também diminuir a luz de onde vocês estão. De repente, se vocês quiserem acender uma vela ou um incenso para deixar vir as almas em festa. Sinta-se à vontade. Eu também convido vocês a se sentarem, se vocês não quiserem deitar, se sentarem confortavelmente. E se houver uma rede em casa, é sempre feliz quem tem uma rede em casa, diria minha avó, Osana. Enfim, eu te convido a sentir. Porque enquanto eu escrevia para vocês, eu aprendia, me sentia também. E agora que eu estou lendo o que eu escrevi para vocês, eu vou urdindo esse instante, eu vou curtindo esse instante que a gente está construindo. É realmente um regozijo que eu adentro, é com regozijo que eu adentro essa noite com vocês. Essa noite foi marcada há bastante tempo, né? Renata me convidou tem tempo, e a gente, nesse tempo do convite até aqui, a gente vai urdindo dentro da gente, vai escrevendo dentro. Então é com regozijo que eu entro essa noite com vocês, que são alunos, professores do curso de pós-graduação em performances culturais da UFG, e também de mais participantes dessa celebração, porque entendo que seja uma celebração, até porque é o último, né, dos encontros do webinar. Então, em geral, quando a gente finda alguma coisa, né, um ciclo, a gente celebra. E eu estou entendendo também esse encontro como celebração. E é com regozijo e gratidão, em especial a você, Renata, né, por todo o carinho que a gente tem entre a gente, e também agradecer a toda a organização desse evento, Edu, né, e outros tantos que foram citados já, tantos e tantas, tantos. Esse evento tão múltiplo nas discussões, onde também pude ser antecedida, como falei antes, antecedida por parceiros e parceiras de longa data, como é o caso do John, que foi meu orientador, meu supervisor de pós-doutorado, o Paulo Raposo, né, que é meu parceiro e também provavelmente um outro pós-doc que eu certamente vou fazer em Portugal em breve, quando isso tudo se estabilizar mais, que a gente está passando. Então, Paulo também é uma pessoa muito querida, estive em Portugal em 2019, lá no laboratório. Então, pessoas especiais, né? Luciana Hartmann, que sempre, né, encontro em vários lugares. E foram pessoas citadas aqui, muito especiais para mim, o Zeca, Gabriel, o João Gabriel. Enfim, todas essas pessoas que tanto me inspiram às pesquisas. Bom, o que eu escrevo e leio hoje para vocês, eu venho do anseio de pensar uma universidade, pensar uma academia em artes que seja toda nossa. Eu tenho um artigo, né, que eu recém-lancei na revista da Pesquisa, lá da UDESC, que daqui a um pouquinho vocês vão ter aí na descrição do vídeo, vai estar lá o link do artigo, que eu chamo de Uma Academia Toda Nossa, né? E eu meio que tomo de empréstimo o título do livro da Virginia Woolf, né? Quando ela diz que para uma mulher escrever, ela precisa de um teto todo seu. E eu acho que a gente também, né, para os artistas se inscreverem e escreverem, precisam de uma academia que tem que ser revisitada, né? Precisa de uma academia revisitada. Então, eu chamo de uma academia toda nossa. Então, no anseio de pensar uma academia em artes toda nossa, onde a gente possa tecer com novos fios os nossos próprios modos de fazer arte, né? De escrever sobre arte, não só fazer, mas como escrever em nossas pesquisas. Esse desejo de pensar essa academia brotou assim no cume da prática, né? Como Renata falou, a gente se encontra, né, e se afina muito nesse lugar da prática, né, onde a gente se encontra, né, como dançarina, como atriz. Então, essa escrita vem dessa prática, ao me perceber como artista, como professora e também como pesquisadora. e também ao perceber estudantes que eu tive a honra de conduzir, e ainda estou conduzindo, né, orientando nos mestrados, doutorados, perceber que a todo momento a gente está se apoiando em fórmulas, que são fórmulas pré-estabelecidas em formas de pensar e escrever que julgam, né? Em geral, quando a gente entra na universidade, a gente está atrás de analisar, julgar, sistematizar. E a gente começa a tratar os temas como objetos e ignoram, né? Esse tratamento acaba levando a que nós ignoremos as incalculáveis surpresas que podemos provar diante das ideias que nos surgem como vestígios. Porque as ideias das pesquisas nos engatam, muitas vezes, numa conversa infinita e, às vezes, invisível, com o barulho paradoxal da vida se manifestando, não numa linha reta, mas ao revés, no impoderável e no inacabamento. Essa ideia que a pesquisa se faz ao revés, não é uma linha contínua, um antes, um meio, um depois, né? Essas coisas se misturam nesse processo da experiência. Então, eu venho refletindo ao longo dos anos que, ao escrever a arte, investigando-a, temos esse compromisso com o risco, com o atravessamento e com o perigo. E eu gosto muito quando o John sempre lembra disso, né, que a palavra experiência, né, dentro da palavra experiência a gente tem um prefixo per, né, que é justamente de perigo e que também se conecta com performance, o per do perigo, passar por. E esse compromisso, né, com o risco destampa pesquisas que são que mostra, né, que expõe os alinhavos, que não quer esconder os ruídos. São pesquisas que são livres, não são livres dos excessos, né, e são livres de excessos de pureza e são excedidas de perigo e de domesticação. Então, pesquisas e textos que são corajosamente imperfeitos. Pesquisas que são selváticas, selvagens. Então, quando eu penso sobre isso, eu lembro do Foucault, né? Quando Foucault se perguntava por que que um pintor trabalharia se não fosse para ser transformado por sua pintura? E por que alguém escreveria? Por que alguém pesquisaria a arte? A gente também poderia se perguntar, por que a gente está pesquisando? Clarice diria que se escreve para se salvar. Hilda Hilst diria para a gente que ela escrevia sobre a cintilância do desejo. Rainer Maria Rilke nos diria, ou diria ao jovem poeta, que não há um só caminho se não entrarmos em nós mesmos para escrevermos. Então, existe um lugar onde a gente precisa se mergulhar, né? Mergulhar para dentro. E tentando fazer um caminho que é paralelo, né, ao poeta, por que que um pesquisador em arte pesquisa? Será que não é um mergulho também? Não pode ser esse mergulho, não deva ser esse mergulho, cheio de desejo, cintilante, como diz Hilda Hilst. Borges diria para a gente procurar um espelho para poetizar. Então, escrever é uma intervenção em nós mesmos, para que os insights, eles insistam e que com esses insights que existem, você possa compor algumas ações perceptíveis. pesquisar e escrever numa academia toda nossa é desintoxicar ideias. Essas ideias de uma ciência inflexível, dura, destampando um aprendizado que é profícuo, da tensão também dos discursos e da legitimidade das lágrimas no processo de aprendizagem. Porque, como sempre disse o mestre Paulo Freire, aprender dói. Não precisa sofrer, mas que dói, dói. Então, tem aquele discurso, né? Nossa, como um processo de mestrado, de doutorado é tão difícil. Por que precisa ser tão difícil assim? Né? Eu sempre perguntei isso. Eu acho que é muito difícil quando falta desejo. É muito difícil quando falta brilho, cintilância, quando falta mergulho. Isso não quer dizer que não doa. É um processo dolorido, porque a gente está aprendendo, cai, levanta. Tudo isso está tudo bem. Mas isso dá passar disso já é um lugar um pouco mais complexo. Né? E isso sempre me fustigava, né, o pensamento. Uma academia em artes toda nossa desmonta o ego e seu viscoso cortejo de arrogâncias. Essa academia toda nossa que eu estou pensando, né, junto com o texto, junto com tudo isso que a gente vem falando, ela evoca a vida em contraposição ao que é pesado e o que é instituído. Então, essa academia toda nossa, ela é tramada na fábula, no flagrante delito de fabular, de inventar. Porque ao pesquisar, nós somos capazes de inventar. Inventar nomes, inventar métodos, inventar caminhos, nomear os caminhos. Então, é um flagrante delito de fabular, né, no inveterado impulso de construir também colagens nos nossos textos, como uma criança que brinca. Então, por que afastar a ideia de pesquisar e brincar? Como os brincantes e as brincantes, brincadores, que eu tive o prazer de me aproximar nas minhas investigações de mestrado e de doutorado, na zona da Mata Norte de Pernambuco. É impossível também falar sobre esse tipo de escrita ou essa minha ideia de pensar essa academia toda nossa, é impossível não voltar a mim mesma. Ao falar dessa escrita acadêmica que é livre de cientificismos, né, é preciso voltar a mim. Voltar a mim é também traçar caminhos pelo teatro do povo do Nordeste, de onde eu vim, onde poetas de pés alados mascaram-se de bastiões de Mateus, onde donzelas joanas cavalgam em resistência, onde mulheres do manguezal e do corte da cana uniformizam-se de saias para guerrear. Do contato com essas mulheres que eu tive no meu doutorado, né, em Tejucupapo, onde se faz esse teatro restaurando o passado de fêmeas aguerridas em defesa de sua terra durante a invasão holandesa, é que eu teci esse doutoramento, né? E esse tecido, ele foi romanceado. Muito do que eu escrevi é de um olhar também romanceado, né? Uma tese tecida com personagens, pessoas, personas, histórias dentro de histórias. Eu entendi na artesania dessa minha tese que, fabulando o mito das guerreiras de Tejucupapo, revestia o trabalho científico, né, de uma magia tão a ele negada, né? Porque o trabalho científico, ele está muitas vezes destituído dessa magia, do poder da imagem. A palavra magia também tem uma relação com a palavra imagem. Então, trazer a história dessas mulheres, né? As camadas de histórias dentro de histórias e as minhas próprias histórias, as histórias das outras atrizes que participaram desse processo comigo, acabou gerando uma tese romanceada, onde a gente tinha uma capitã, a Joana, né? Que era esse meu alter ego, essa figura que conduzia a história. Mas como é que a gente pode imaginar sempre, né? Escrever não é simples assim, como eu estou falando, né? Muito menos quando nos pomos nesse risco, nos incluímos nesse processo. Especialmente quando a gente busca escrituras, né, que nos emancipem, que prezem por nossa autonomia. Lembro novamente de Paulo Freire, né? Paulo Freire estava a todo momento nos rememorando que ninguém educa ninguém, né? A gente se autoeduca, esse processo de autoeducação passa exatamente por esse processo de mergulho para dentro, de busca desse eu, e que esse eu não é um eu egóico, né? É um eu que trama com o mundo. Por isso busquei, como muitas vezes, né, exemplos para construir essa ideia da escrita friccional, que é o tema de hoje do nosso encontro. Eu muitas vezes busquei esses exemplos na literatura, né, como eu falei, em várias figuras que me inspiraram, né, Hilda Hilst, Clarice Lispector, Borges, enfim. E também na dramaturgia, né, que vai me inspirando. A gente sempre pensa assim, quando eu estou estudando arte, né, ou pesquisando, que a gente vai olhar a dramaturgia, né, por cima. E se essa dramaturgia nos olha? Se esses textos também nos olham? E aí, muitas vezes, eu sentei assim, às margens do rio ou do mar, e ponderei muito sobre os caminhos e as palavras que deveria tecer a cada investida bibliográfica ou poética. E eu também acabei bebendo, né, nas feministas, que, como bem lembra a historiadora francesa Michelle Perrault, não podemos mais nos assombrar com uma história sem mulheres. Do mesmo jeito que essa escrita está embebida da minha experiência com as brincantes e os brincantes de Tejucupapo, da Zona da Mata de maneira geral, do Cavalo Marinho também, essa escrita também está embebida da minha experiência com os feminismos. E a Michelle Perrault lembrava a gente que a gente não pode pensar mais, né, uma história sem mulheres. Até porque a gente conta hoje com uma grande contingência de mulheres nas pesquisas em artes no Brasil, em busca de destampar suas experiências na cena e na reflexão sobre a cena, inclusive politizando os espaços, né, de um teor de pessoalidade, que nada mais são do que microcosmos, né? Essa ideia de pessoalidade também nos traz esses microcosmos em ação, sem medo, né, e se relacionando com esse macrocosmo, cosmos, com o mundo. Mas assim como nos fazem pensar que só existe um caminho de escrever a pesquisa em artes, existe também o obscurecimento de epistemologias feministas e de outros caminhos de escritas estreitamente vinculadas a estratégias feministas de criação, como, por exemplo, as cartas, os diários, os romances, os ensaios, que são destituídos de uma estrutura androcêntrica, enquanto forma e enquanto linguagem. Então, pensar numa academia toda nossa, pensar numa escrita friccional, é pensar na restauração dessas estratégias de pesquisa e de escrita também. Também provocar as agências de fomento a pesquisa, que possam financiar um novo pensamento também, uma nova forma de expressão do pensamento, validando que as investigações e as suas escrituras rumem para os quintais, rumem para os terreiros dos nossos ancestrais, para os campos de alteridade, friccionalizando a arte e vida e justificando discursos autorais. Então, essa academia que busca um caminho que é performático, uma academia que busca, no caminho performático, legitimar a natureza das experiências, escolhendo o caminho da floresta. Escolhendo o caminho da floresta. Da floresta da performatividade, que destampa desafios, que embrinca, que junta objeto e sujeito na pesquisa, que implode com a ideia de distanciamento do que se olha, do que se estuda, para imprimir um lugar sentido das coisas que se vive. Pensar que escrever e pesquisar é um lugar sentido das coisas que se vive. E esses dois últimos parágrafos que eu li aqui para vocês agora, né, eu escrevi, inclusive, há pouco, em artigos que foram publicados. Eu falei de um deles que está aí, provavelmente o Du vai colocar para vocês aí na descrição do vídeo, que é o Academia Toda Nossa, e também um outro que leva o nome de nosso encontro aqui, que é a escrita friccional, pureza e perigo, né? Escrita acadêmica friccional, pureza e perigo. E esses artigos eles foram resultados dessas disciplinas, ou como eu chamo de antidisciplinas, né, que eu dei nessas universidades que eu atuo, né? Eu sou professora efetiva lá da UERJ, mas, ao mesmo tempo, colaboro com dois outros programas. Um programa no Nordeste, outro programa no Sul, né? A UDESC e a UFRN, Teatro e Artes Cênicas, nesses últimos anos. E esses artigos falam, né, sobre a escrita performativa. E na busca dessa universidade, né, escrevendo sobre isso que eu venho escrevendo, na busca dessa universidade que espelhe uma escritura livre, uma universidade que legitime a memória pessoal como base para as pesquisas, um dado de construção de autoimagem, de autorreflexão de pesquisadoras e também de pesquisadores que são afeitos a esse caminho da escrita, etnografando biograficamente de onde essa pesquisa brota e de onde brota o interesse da pesquisa, o desejo, vislumbrando onde insurgem também as imagens da pesquisa ao longo das suas vidas, né, dos pesquisadores, das vidas dos pesquisadores. Mas também é notório que esse meu movimento assim, de repensar a escrita no universo acadêmico, no campo das artes, se filia a debates também a respeito, né? Também eu não estou sozinha nesse lugar, né? Investigadoras e investigadores em universidades nacionais e estrangeiras vêm instaurando iniciáticas reflexões, ocupando-se com a forma dos materiais bibliográficos que são escritos por estudantes de pós-graduação em artes. Então, muitos fatores têm contribuído para essa ebulição, né? Eu dei uma disciplina recentemente na UERJ, na verdade era uma disciplina que era UERJ e UDESC juntos, com um número bem avantajado, né, de alunos, assim, com mais de 50 alunos participando da disciplina, porque existe realmente um interesse, né, nesse outro lugar, nesse outro modo de fazer. Da mesma forma, eu dei agora em agosto na universidade em Quito, né, na Universidade de Quito. E essa mesma disciplina, essa mesma antidisciplina, que é escrita acadêmica performática, pureza e perigo. E a gente acabou traçando caminhos tão importantes, né, linhas que se entrecruzam, formando um outro jeito de pensar a arte na América Latina, né? Pensando em Quito, Brasil, né? Então, Equador, Brasil, né? Então, eu fiquei, estou bem curiosa, né? Como esse movimento está realmente crescendo, né? E isso está reverberando nas pesquisas, né? Nas bancas que eu tenho participado, como as pessoas estão começando a repensar, né, os modos de pensar. E isso vai reverberando no modo de escrever, no modo de expor, né, as suas experiências. Então, essa ebulição, né, na seara acadêmica, o mais importante desses fatores, né, todos que eu estou apontando, diz respeito à qualidade desses textos que vêm sendo produzidos. Muitas das vezes, porque eu acho que isso, a escrita acadêmica também, a performativa, performática, ela vem justo de uma inquietação mesmo, né? De uma inquietação de textos que são produzidos, que são descolados do contexto da pesquisa e também fundados em conceitos, né, em conceituações e retóricas que são muito esvaziadas da experiência. Então, esse excesso de conceitos, né? E essa falta de possibilidade também de criação de novos conceitos, né? De criação de novos caminhos. Então, eu percebo que estamos diante de um momento crucial, né, no desenvolvimento da pesquisa em artes, que todos somos artífices, né? Eu sou aqui só uma que estou carregando aí uma bandeira, mas acho que tem um monte de gente comigo, não estou sozinha, né? As metodologias construídas por um viés qualitativo e quantitativo enquadram muitas vezes a pesquisa no que é admissível. Contudo, muitas vezes não atendem ao grande contingente de pesquisadores e pesquisadoras conduzidos pela praxis, pela prática, especialmente nas artes, que eu acredito que estão buscando no caminho performático, que não é nem qualitativo nem quantitativo, é uma pesquisa performativa, legitimar a natureza de suas experiências. E aí também não adianta você também construir, né, um caminho que é performativo da sua pesquisa discute performance, mas também você também não reverbera como você escreve sobre isso, né? Isso também precisa ecoar, né, no como você escreve. E isso só nos afirma a relatividade da vida, né, e das ações na vida. A relatividade também dos pensamentos, que não são propriedade de ninguém. Os conceitos e pensamentos não são de propriedade de ninguém, né? Os pensamentos muitas vezes nos surgem, né? As pesquisas nos surgem, nos olham e apontam muitas vezes outras topografias de nossa existência. E isso nos libera também de um modelo que é profissional do exercício de pensar, né? Porque quando a gente entra também na academia, a gente começa a desenvolver um modelo profissional, científico de pensar, que é um saber formal, que muitas vezes é um saber que é capaz de tramar discursos muito competentes, mas que são desonestos do ponto de vista existencial. Descolam a gente, adoecem a gente. E eu penso que, pela excelência, né, dos fluxos da vida, devemos bagunçar as nossas convicções. Começar também a habitar um terreiro recheado de sentidos, sorvendo, né, a ressonância dessas mutações. Uma força peregrina deve nos tomar quando a gente começa a pesquisar, uma força peregrina, exigindo de nós malabarismos tantos que nos provoque também um desmanche, restando-nos palavras arriscadas, palavras inconformadas, palavras indisciplinadas, repletas de ruídos e a contundência da obscena, a obscena do que está atrás da cena que toma corpo. Ao buscar escrever por essas sendas, por esses caminhos, eu adentro no escuro. E o escuro, quando eu deixo o escuro chegar em mim, ele sempre me olha com seus dois olhos grandes. Eu prescruto o silêncio, tento penetrar nos segredos da arte, tento compreender minha pesquisa em arte, no teatro, tento escrever essa pesquisa, buscando sabê-la de sabor. Mas o que me resta são os sabores que dela brotam. É muito perigoso investigar. É viscoso escrever o que pesquisa. Escrever está imerso em ingredientes que são vários, que em alquimia nos alimentam. São pegajosas as palavras. E para não escorregar, borrando todas as molduras da paisagem, eu busco me ancorar numa prática livre de escrita acadêmica, assentar-me no terreno movediço, mas vivo, que é o performativo. Movediço, mas vivo, que é o performativo. E aí, aliada a Clarice Lispector, eu persigo o ato de escrever com a boca úmida, da coisa viva, chegar perto dos olhos escuros, arriscar-me a abrir os olhos no sonho da escritura. Tese, dissertação, artigos, ensaios meus, todos fluidos em escrita híbrida, ou como eu chamo de escrita friccional, na rima entre o modelado e o real, termo que eu empresto do John Dalser e seus mergulhos antropológicos. Ele fala de fricção dentro do campo social, dessa ideia de fricção com os dois parênteses, com os parênteses, né? No R, por isso que eu uso esse termo friccional, né? Esse entre-lugar, o liminar, né, lá do Turner. Uma escrita sob o signo da performance, composta binariamente por uma vontade de tecer o documento e, ao mesmo tempo, o desejo concomitante de poetizá-lo, de inventá-lo, aprendendo a investigação por um viés que é subjetivo, subjuntivo do mundo. Este processo, que eu também entendo como constelar, porque propõe uma constelação, talvez à primeira vista possa também me afastar de uma produção, né, de uma escritura que é estritamente formal e científica. No entanto, esse caminho me exercitou a livrar-me de mim poeticamente, porque da irrealidade à imagem, ligada a uma forte realidade, nos coloca no alento da poesia. Eu vou repetir. Porque da irrealidade à imagem, ligada a uma forte realidade, nos coloca no alento da poesia. Como eu disse, ao escrever academicamente por essas veredas, eu vislumbro uma nova academia, né? Uma academia em artes, uma academia toda nossa, desintoxicada de uma ciência inflexível, destampando o aprendizado profícuo da tensão dos discursos. Uma academia em artes toda nossa desmonta esse ego, como eu falei antes, né? E do trânsito entre os campos da antropologia, da performance do imaginário, é que eu vou construir um pouco essa ideia da escrita friccional, né? Então, são vários, vamos dizer, vários aportes, né, que me constituem, né? Além da minha experiência no teatro, né, como dramaturga, como diretora, uma atriz, mas os campos da antropologia do imaginário e o campo da antropologia da performance, que vocês devem ter falado bastante com o John, com o Paulo, mas também o campo das expressões populares, né, que toca também essas antropologias, da própria performance à arte, das epistemologias feministas que eu falei. Então, vamos dizer, tecendo um fio entre esses campos de estudo, né, as antropologias, imaginário, performances, expressões populares, a performance arte, as epistemologias feministas, eu destampei uma escrita acadêmica que dá conta da experiência artística em vida, o que nomeio, numa celebração clariciana, de uma escrita geleia viva, que eu tenho trabalhado bastante. Clarice tem um conto, uma crônica, na verdade, né, que se chama A Geleia Viva, que eu, em geral, utilizo como base nessa antidisciplina que eu venho dando. Né, e essa crônica, que é muito interessante, né, como tudo em Clarice é surpreendente, é uma mulher que acorda, né, num dado momento na noite, né, e vê e se dá com esses olhos no escuro, esses olhos do escuro, olhando para ela, né, e começa a ver uma geleia, né, num canto do seu quarto, e essa geleia começa a tomar todos os espaços, e onde ela fosse, essa geleia acompanhava, até o batom que ela colocava na boca, era uma geleia viva, e ela vai tecendo um pouco esse caminho da geleia, né, e desse encontro dela com essa geleia, assim como se a gente pensasse também na Paixão Segundo GH, quando a mulher, né, a GH, encontra a barata, né. E então esses inusitados, né, no cotidiano, né, no espaço cotidiano, de repente algo inusitado acontece, tira a gente do prumo e daquela linha reta, né, da fixidez do quarto, aparece a geleia viva. Então, a partir dessa crônica, eu comecei a pensar um pouco nessa escrita como essa geleia viva, né? Essa escrita que ela é amolecida, né, pela experiência. No jogo com a escritura, eu mergulho nessa arbitrariedade poética, numa espécie de colagem, né, como eu falei antes, né, da ideia das crianças, né, que colam, né, que juntam, que montam, né, tem essa ideia de montagem também, que tem muito a ver com o cinema, né, colagem de impressões, de vivências, na justa posição de imagens, desvelando também esse meu eu artista que está interessada nesse modo de atuação liminar, né, dos brincadores, das manifestações do povo e dos performers na arte da performance, que também foi uma instância muito, muito forte dentro da minha dissertação de mestrado, né? E na tese de doutorado eu vou falar um pouco sobre essa máscara ritual de si mesmo, né? A Joana, que era essa figura que eu fui experimentando no mestrado, depois cavalgou para o doutorado e encontrou com essas mulheres de Tejucupapo, esse liminar, né? Esse espaço aí que não sou nem a Luciana, mas também não é a Joana, esse não eu, né? Como diria o Cheque, né? Então, nesse fluxo lúdico, né, da escrita, eu me desloco, eu também me estranho, né? Sou eu e não, sou uma máscara ritual de mim mesma, não eu, em diálogo com o Cheque, né? Via também Dalser. Eu sou múltipla e vejo outras de mim em estilhaços de espelho também, que é uma imagem bonita que o John traz, né? Então, esse caminho vai de lá, né? Do mestrado, esse encontro meu com essa figura da Joana, que é essa personagem que eu trabalho, e isso vai atravessando, né? Dissertação de mestrado, a tese do doutorado com as mulheres de Tejucupapo, depois os pós-doutorados, e essas minhas ações artísticas, e isso vem acontecendo desde 2000, ou seja, temos 21 anos aí de trabalho, né, contínuo, e de muita peregrinação, de muito nomadismo, né, como disse Renata, eu fui transitando, né, saí do Nordeste, de Recife, vim para São Paulo, fui para o Rio de Janeiro, transito para Florianópolis e Natal, e esse trânsito que, em princípio, eu chegava até a me incomodar, dizer, nossa, porque eu estou transitando tanto, por que isso, né? A vontade de dar uma parada, né? Ao mesmo tempo, fui percebendo o quão isso estava sendo rico para mim, né? O quanto isso estava fomentando essa ideia também de escrita, essa ideia de pesquisa, essa ideia das fronteiras, né, entre esses lugares, Tudo isso foi, na verdade, minha pesquisa em vida, né? Então, atuando e escrevendo em estado liminar, eu evoco também uma outra racionalidade, né? É um outro caminho de pensamento, né? No testemunho de outra realidade subterrânea, subversiva e com olhos úmidos. São 13 línguas, 13 olhos, 13 sonhos, barquinhos e aviões de papel, caleidoscópio. Eu acolho a minha rota, e essa minha rota é pelo meio. Contraponho-me a um destino que progride em direção a algo. Quando a gente pensa em pesquisa, a gente pensa sempre em progressão, né? Começa ali e vai terminar ali. E aí eu estou com esse pensamento sobre essa escrita, estou me contrapondo a um destino que progride sempre em direção a algo. Porque eu acho que a pesquisa nunca chega. Ela vai acalentando os riscos e vai acumulando êxitos, quedas, povoando o cotidiano do que ele é efetivamente feito. O cotidiano é feito de incertezas. Sinto. Abrem-se as sendas, os caminhos de uma nova geografia acadêmica no campo das artes. E essa geografia é múltipla e descolonizante. Essa geografia é feminista, essa geografia é interseccional, porque ela se inscreve no corpo. Ela convida o corpo a atuar, a se presentificar, né? Como diria Pousontor, que é um outro autor que eu converso muito, ele fala sobre o empenho do corpo, né? Esse corpo que está presente na escrita, que está se colocando ali dentro da sua experiência para poder urdir as palavras disso que você pesquisa. Então, ela se inscreve no corpo, no meu corpo, como eu falei para vocês, e então eu escrevo assim, como quem respira o perigo de viver. Uma escrita acadêmica que é suja. Por isso que eu chamo também a conversa a Mary Douglas, depois vou falar um pouquinho mais sobre ela, mas essa pureza e o perigo, né? É uma escrita suja. É uma escrita eletrizante, é uma escrita que é destituída de ordem, afeita a enredos que são metafóricos, rendida à multiplicidade de leituras e também visões improváveis, sussurrando e envolvendo a textualidade em milhares de matizes, muitas cores, um arco-íris. Uma escrita que se transforma em gesto, em movimento, em grito. Uma escrita acadêmica que não adoece. Mas ao contrário, faz alçar voo, cura, faz-me voltar os olhos para trás. Eu, menina de 7 anos ou adiante, eu, velha, de 77 anos. Eu articulo os tempos. Walter Benjamin. Escrevo. Piso o terreiro negro da lama de Tejucupapo. Tejucu. Tejucu significa lamaçal, uma palavra indígena. Escritura viva, uma escritura afetiva. Travessia como matéria, escrita iminente. Terreno movediço, Eu sou caudaloso, eu sou tão perene, eu sou temporária, e o meu mar mais profundo na pele, nos pés descalços. Sou caudaloso, eu sou temporária. Uma escrita política, uma escrita poética, terapêutica, lírica, escrita em cante e cura, escritura livre e dionisíaca, mas mergulhada em plástica, apolínea moldura. Uma plástica e apolínea moldura. É dionisíaca, mas tem forma. Como a geleia viva, tem forma. Caminha, sacoleja, mole, mas tem contorno. Contornos de referências e de reverências às pesquisadoras e aos pesquisadores que vieram antes, que também estudaram o mundo relógio a derreter-se de Salvador Dalí, em Permanência do Tempo. Cercanias científicas moventes que não impedem os afetos e as paixões, impulsionam as palavras em peregrinação, vida e enunciação. É uma escrita delírio de saúde, contágio, Antonin Artaud, escrita à mão, artesania, rima. Eu tatuo palavras em branco papel, como quem sangra e alimenta o chão. Eu desejo. Desamparo, incompletude, cintilância e cais. Cais. Horizonte. Uma espera. Espera. Respira. Escuta. A terra ressoa, devolve em vozes rítmicas que brilham excessivamente. As vozes brilham excessivamente. Geopoética. A escrita friccional dá-se em camadas que são espessas. Camadas. Ela desmonta as estruturas. Brota das fendas e das frestas da janela. Transfigura-se oracular, jornada adentro da noite. Das lavas vulcânicas, as pontadas de palavras, olhos densos de Afrodite. Ao escrever a arte, instauro o tempo aiônico, aiônico do acontecimento, aion, o tempo geleia viva, não o tempo de Cronos. Cronos, meu pai, Capricórnio. Avanço na madrugada dentro à beira do abismo, desvelo a errância do que sou. Invento enfeitiçaria o corpo insurgente. É viscoso escrever. E eu trago comigo o imbornal, a experiência da jornada da vida. Eu salto, eu giro, eu tangencio, eu mudo a página vertiginosa. Eu vivo. Vivam. Vivo está tudo, tudo é vivo. Tudo é vivo, é primário, lento, tudo é primariamente imortal. Diz Clarice Lispector. Havíamos endurecido a geleia viva na parede. Havíamos endurecido a geleia viva em teto. Havíamos matado tudo o que podia matar, que é o que a gente sempre tem feito, né? Nos espaços, nas relações entre as pessoas. Matar tudo o que a gente pode matar, tudo que é vivo. Soterrar as árvores, matar os bichos, as geleias, matar tudo, matar nosso desejo, matar nossas pesquisas, endurecer. Diz Clarice, a gente tenta matar tudo o que se pode matar, tentando restaurar a paz da morte em torno de nós, fugindo ao que era pior que a morte, a vida pura, a geleia viva, assombração triste, deformação essencial, horror, sobressalto. Eu escrevo academicamente como quem expõe as mãos ao vazio e por dentro o grito, medo da morte. Eu escrevo como quem atravessa um rito de passagem. Van Gennep. Gosto dele. Ele traz a ideia dos ritos de passagem. Victor Turner vai pensar sobre isso. Os ritos de passagem, as performances como espaços rituais, como passagens, como atravessamentos. A escrita também pode ser imbuída desse movimento. Por que não pensar nas pesquisas de mestrado, de doutorado, nas iniciações científicas, como ritos de passagem? Passagem, quando a gente muda de nome, a gente muda de feição, a gente muda, as pesquisas nos mudam. Não só agimos sobre ela, elas agem sobre nós. E é muito mais gostoso quando a gente age junto, nesse meio. Sem que a gente cavalgue a pesquisa, nem ela cavalgue a gente, mas que cavalguemos juntas. Ritos de passagem, como quem trafega pela sombra úmida que se move silenciosamente e ainda assim prenuncia o fim. Uma escrita acadêmica geleia viva não insiste na ilusão de um determinismo, tentando impor mecanismos de controle que excluam o tom improvável da existência. À vida não cabe nenhuma estrutura. Ela é essencialmente caótica e por isso traz a possibilidade de muitas mortes e muitos renascimentos, que em potência estão para serem pensados em arte, estão para serem escritos. A escrita acadêmica friccional, escrita geleia viva, atrapalha qualquer tentativa unilateral. Tem algo fundo nesse caminho de escritura que o inconsciente afina, desafinando. O inconsciente afina, desafinando, ou seja, é um movimento duplo, oferecendo o sonho como possibilidade de expandir nossa consciência. Quando eu comecei a pesquisar a partir de um sonho. Eu sonhei com uma mulher montada num cavalo, uma saia vermelha bem longa, os seios nus. Ela cavalgava e quebrava correntes. Uma imagem. Depois eu chamei essa imagem de Joana. E depois que eu chamei essa imagem de Joana, eu resolvi sair de Recife, montada nesse cavalo até Campinas para fazer um mestrado com o Renato Cohen, e começar a pensar essa cena, essa imagem, como algo que, ao mesmo tempo, dizia de mim e dizia de outras. Um sonho. A minha pesquisa partiu de um sonho. Um sonho mesmo. Eu dormi e sonhei. Então, como acessar, né, esses sonhos com possibilidade de expandir nossa consciência, tocando com delicados dedos a morte? Depois de Joana, eu cheguei às mulheres de Tejucupapo. Cavalguei até elas também. Sonhos acordados, devaneios bacheladianos. Então, por essa perspectiva, escrever e morrer tem um intenso parentesco. Clarice também dizia, quando eu não escrevo, estou morta. E eu penso, ela estava escrevendo por dentro, e tem horas que tem esses vazios, tem horas que tem essas dores, essas paradas. Mas se você mantém esse compromisso com o desejo, isso não te destrói. A escrita ficcional, ela surge como um espaço também de pensamento antidestrutivo. Por essa perspectiva, escrever e morrer tem parentesco. Ao escrever, eu já me destituo das palavras que morrem e renascem. E elas exercem a assustadora natureza da morte na vida e da vida na morte. Então, escrever nesse modo friccional é compreender o meio, é seduzir a vida, ousar com um maçudo batom vermelho, como a geleia clariciana. Há de se descer. Há de se descer como Perséfone desceu ao Hades, às fantasiosas trevas da morte, para romper com as barreiras que impedem essa escrita experiência. Porque essa escrita dura, científica dura, elas nos impedem, né, de atravessar esses portais, entregar a moeda para Caronte e fazer a passagem, e impelem um modelo que é idealizado, né? Ilusório de existência, onde se busca uma estabilidade. Eu quero uma escrita estável, eu quero uma pesquisa onde todos os objetos estão ali muito claros e as metodologias muito claras, a segurança, a permanência, tudo o que há dentro da escrita ficcional é a passagem. Escrever é parir, é partir. Escrever é manejar mãos surdas. As palavras é o que nos une aos mortos. Eu lembro, estou na universidade, estou na academia, estou dando uma palestra, uma fala para vocês dentro de um webinário internacional de pós-graduação. Estou falando tantas coisas que podem parecer desconexas, teatrais até, né? É teatro. Na busca dessa escrita acadêmica que se esvai, inconstante por natureza, eu tenho trabalhado, né, nessas antidisciplinas e também nas orientações que eu tenho dado na pós-graduação, na UERJ, o DESC, o UFRN, e isso vem acontecendo especialmente desde 2015. Como eu falei para vocês, a minha tese foi defendida em 2009, foi quando eu primeiro experimentei esse caminho romancial, né? E a partir daí, depois que eu comecei a atuar efetivamente na UERJ, esse trabalho começou a se desdobrar, né, com as pesquisas de orientação de mestrado e doutorado, propondo escritas que partem de sonhos, que partem de autorretratos, de epístolas, de cartas, né? De livros de artista, de diários de afecções, também indicando a artesania de árvores genealógicas, mandalas dramatúrgicas, enfim, de memoriais do desejo. Tudo isso feito à mão, ao coração, à esquerda, na inauguração de um espaço de interlocução entre pesquisadoras, artistas, consigo mesmo, com eles mesmos, né? Com um campo de alteridade, urdindo essa relação liminar com alguém que os lê, porque é algo que a gente também pouco pensa, né? Quem é que vai nos ler? Para que escrevemos? Para quem? O que você quer contar? Por que você quer contar isso? Então, com um aguçado calibre feminista, né, e anticolonial, essa escrita é atritada às vidas pessoais, onde a pesquisadora, o pesquisador investiga a si mesmo e representa a vida oculta de sua consciência. E por isso arrisca-se, né, no terreno perigoso de ser, mergulha no desvio, na deriva, na impureza, como poderia apontar a Mary Douglas, né, que eu falei anteriormente. Ela falava, né, na percepção, ela era uma antropóloga, e na percepção antropológica dos grupos sociais, nos ritos religiosos, ela vai indicar essas duas instâncias, né, a pureza e o perigo, como essas instâncias estão entrelaçadas. Dioniso, Apolo, pureza, perigo, esses duplos, né, que estão sempre dançando, convidando para uma dança. Nada é uma coisa só, né? Entendo que passeando por essas experiências, né, do autorretrato, das cartas, que são metodologias, são caminhos que eu levo para construir essas escritas ficcionais, né? As cartas, os autorretratos, os livros de artista, os diários de afecção, urdindo as árvores genealógicas, as mandalas, e alçando voos nesses sonhos, compreendemos melhor essa ideia de performatividade da escrita ficcional, sua mais intensa matéria, que habita cada vez mais no mundo acadêmico, em especial no mundo das artes, transformando a universidade num terreiro, um teto todo nosso, uma academia toda nossa. Então, entendemos uma escrita como um cavalo novo, como diria Clarice, a presentear a academia em artes com a mágica a que ela é negada, né? A magia que foi negada, né? O relato pessoal de Carolina Maria de Jesus, claro, compreendendo que essa é uma tarefa arriscada e que exige de nós também coragem e vontade de mover essas estruturas que são falocêntricas, falocentradas e patriarcais, tão arraigadas nos nossos ambientes universitários, sempre tão verticalizados em suas investigações e nas áreas também. A escrita acadêmica, em geral, transita por caminhos mais formais, regras de diálogos com as bibliografias, formatações, que muitas vezes estão dentro de uma estrutura modelar dos trâmites da universidade. São altamente profissionais, mas muitas vezes descoladas, como disse anteriormente, e pouco articuladas com o ponto de vista existencial de cada pesquisador e cada pesquisadora. Lembrem, nossas pesquisas em artes, os fios, nas nossas pesquisas em artes, os fios estão em constante movência, em constante latência, porque emergem do corpo, como eu falei, lembrando Zumthor, com sua engenharia de sensações, o corpo e as suas engenharias de sensações, de pensamentos, de sentimentos e movimentos. E aí eu lembro sempre do caminho somático, né, que me interessa sobremaneira, porque tem uma formação no método Feldenkrais. Então, Feldenkrais pensava nessa ideia da engenharia do corpo, passando pelas sensações, pelo pensamento, sentimentos e movimentos. Essas quatro instâncias da ação. Sempre estamos nesse equilíbrio entre as quatro instâncias da ação. Então, acalentar essa constante mutação e esse equilíbrio que o Feldenkrais chama é um equilíbrio sempre precário, né? É um equilíbrio que nunca está reto, nunca é contínuo. Ele está sempre equilibrando, desequilibrando, afinando, desafinando, né? Essa constante mutação é assumir que não existem palavras ou pesquisas prontas. Estamos a todo momento franqueando a faculdade da invenção. Então, o que se persegue no ato de friccionalizar, com parênteses, é uma escrita acadêmica guiada pela travessia, com o empenho do corpo e as suas memórias, corpo tingido de onírica matéria, uma escrita que performa e, por isso, põe em crise a representação, borra e delimita os espaços de identidade, dando vazão à heterogeneidade, à polifonia das vozes e à subjetividade. Então, eu ando no encalço dessa escrita, tecida pelos fios do sonho, do devaneio, da memória, da fantástica, do mito, do rito. Uma escrita que habita o imaginário, compreendendo o imaginário como lugar de entre-saberes, como um museu que é feito de pedaços de espelho que designa o conjunto de todas as imagens possíveis produzidas pelo ser simbólico que é o humano. Essa escrita geleia viva é o acúmulo do vivido. Vem do excesso de palavras, de histórias da infância. Brota do interior da casa natal e suas adjacências, das miniaturas, dos segredos, dos acalantos de niná, das vozes, a voz. Lembro de Conceição Evaristo. Das dores, advém do equilíbrio precário entre as forças e as formas, dos jorros d'água, da miséria tamanha, das rupturas dos elos. A escrita acadêmica friccional, essa escrita geleia viva, ela é errante por natureza. Floresce na ambiguidade, nas lutas inevitáveis, e nas batalhas de que somos cada um de nós protagonistas. Entre a minha dissertação, a tese, os artigos, né, os livros que são publicados em dramaturgia, em poesia, infinitos foram os fios que foram arrebentando o que tive que reamarrar. Escrever assim sempre como um cavalo novo e presentear a academia em artes com a mágica a que ela é negada. É uma tarefa arriscada isso que a gente vem fazendo e que exige de nós coragem e vontade de mover essas estruturas. Que a gente possa nutrir em insurgência a urgência de nossa capacidade de fabular, a existência e as suas investigações. Que a gente possa tecer com fios renovados uma academia toda nossa, urdida por pesquisas friccionais. E que, para isso, possamos exercitar, antes de tudo, como eu falei antes, a coragem. E como nos lembra Guimarães Rosa, coragem vem de coragem. Então, acho que por hoje eu gostaria de finalizar, né, esse texto que eu urdi, fiz para contar, conversar com vocês. Caminhei por vários lugares, várias imagens. Acredito que vocês devam ter capturado algumas dessas imagens e outras não, né, porque foram muitas coisas que eu falei, e repeti, né, e essas repetições são conscientes, para que a gente possa entender por vários caminhos o que é que a gente está tentando fustigar. E agora eu acho que a gente tem um bom tempo, né? São 8h20, e aí bateu na porta de nós, na nossa porta, o Cronos, né? Estávamos num tempo mais aiônico, sentindo, e acho que agora a gente entra num tempo maior de diálogo. E, mais uma vez, eu acho que às 9h, acho que Cronos bate de novo na porta da gente para terminar. Então é isso, Rê. Ei, Luciana, Gratidão pelas palavras, pela generosidade, pela participação, pelo convite que você faz a todas, né? A ter coragem, a romper o fantasma da impotência frente à escrita, né? Então, gratidão. Eu acho que, de maneira geral, eu estou muito contente com esse binário. Eu acho que todas as participações foram muito felizes e muito generosas. Eu acho que desde o sentido de apresentar as performances, o campo das performances como teoria, como metodologia, e encerrar com esse convite que você nos faz de pensar a performance também como linguagem, eu acho que ele é fundamental para ativar, né, essa potência de ser texto, de ser escrita, né, e de ser tecido também pelo próprio texto. Então, muita gratidão. Eu estou vendo aqui os meus orientandos, os alunos da disciplina, outros convidados, a Joana, a professora Joana, o coração bateu, o Alexandre, nosso colega Alexandre, coordenador do programa de pós-graduação em Artes da Cena. Eu, no começo da minha fala, falei que eu acho que esse encontro é especialmente uma confluência desses dois espaços que eu habito, né? O programa em Performances Culturais e o Artes da Cena. Acho que você simboliza bastante essa encruzilhada, né, entre arte, performance e pesquisa acadêmica. Então, enfim. Lu, Bom, gente, a partir desse momento, a gente vai abrir aqui para uma conversa. Se alguém quiser colocar alguma questão, acho que as pessoas... O Pedro falou que estava sem palavras, mas já encontrou as palavras, né, Pedro? As palavras são assim, né? Elas nos acham, né? Elas nos acham. Às vezes a gente não precisa buscar as palavras. Se a gente estiver atento, se a gente estiver com o corpo e com a escuta aberta, às vezes as palavras nos acham. Elas nos acham, exatamente. Daqui a pouco eu vou encaminhando. As perguntas que as pessoas estão colocando ali no chat, mas eu fiquei imaginando um pouco, todo mundo, gente, eu imaginei que as pessoas falavam assim, quem que é essa mulher, né? De onde que ela veio? Quem que é essa Luciana, né? Não sei se essa é a sua primeira, eu acho que você já esteve aqui na UFG em outras situações, mas eu não sei se você já chegou a fazer alguma participação no Performances Culturais, acho que não, né? Não. E aí eu acho que cabia, eu acho que ia ser bacana, é muito interessante quando você fala dessa fricção, né? Você é de um lugar muito interdisciplinar, né, Lu? Você vem de uma formação muito híbrida e é muito interessante, né, esse percurso das artes e que vai pensar a escrita, já tendo passado, já tendo consolidado esse lugar de artista, de atriz, de dramaturga, né? Essa fricção que você nos propõe entre literatura e antropologia, né? Esses dois lugares ali de encontro, que poderiam até ser pensados como lugares improváveis, né? E acho bacana quando você fala, parece até teatro, e é teatro, né? Falar sobre teatro, pesquisar teatro tem a ver com isso. E aí eu queria que você comentasse um pouco, assim, como é que você vai chegando na sua trajetória, até para as pessoas te conhecerem um pouco mais, né? Você fala um pouco do seu projeto de mestrado, você fala aqui do seu projeto de doutorado, mas acho que valeria a pena esmiuçar um pouquinho mais a sua trajetória para como a performance se apresenta com uma possibilidade como lugar de acalanto, né, de aconchego. Eu penso muito isso a partir da minha trajetória, assim, né, como capoeirista, como brincante, como dançadeira, né, de terreiro, como mulher de candomblé e como artista da dança. Quando eu encontro a performance, eu encontro um lugar de aconchego, porque eu posso falar do espetáculo, posso falar do teatro, posso falar da roda de capoeira, posso falar do candomblé, com o mesmo olhar. Claro que entendendo que são contextos e são motivações distintas, que tem a estesia, que tem a estética, que são particulares de cada instante, mas como aquilo me dá a possibilidade de eu olhar de uma mesma perspectiva sensível para esses diferentes espaços, né? Acho que a performance traz essa possibilidade de a gente pensar espetáculo e ritual numa mesma linha, né? Numa mesma ponta, numa mesma travessia. Então, queria que você comentasse um pouquinho mais o seu percurso, né? Como você chega nas performances. Tá, vou falar um pouquinho, assim, realmente é uma formação super híbrida mesmo. Na realidade, eu tenho uma formação inicial, né, acadêmica mesmo, em direito. Né? Então, eu me formei em direito inicialmente. Eu acho que isso, esse meu interesse também pelo direito também tem a ver muito com a fábula, né? Porque eu acho que na minha adolescência eu tinha um interesse muito grande por leitura, então sempre fui uma boa leitora, assim, né? E eu adorava um pouco essas composições, né? de alguns quadros aí que me levaram ao direito, na verdade, né? Que eram uns livros que contavam crimes, né, de Agatha Christie e coisas desse tipo, que contavam um pouco um cenário, uma trama, né, que eu achava aquilo super interessante. Fora isso, eu tinha um interesse muito grande por literatura de maneira geral, assim. Então eu escrevo desde muito menina, assim, né? Escrever poesia, E esse interesse também pela leitura me levou a essa história dessa primeira formação em direito, e, paralelamente, eu já comecei a fazer teatro muito cedo, com 18, quer dizer, mais cedo, né, com 15 e tal, mas com 18 já estava numa companhia de teatro que tinha uma estrutura bem formal, né? Alexandre está aí, Alexandre também conhece bastante, né? Porque ele é pernambucano assim como eu, e eu fiz parte de um grupo de teatro lá em Recife, que é bastante... conhecido, que é o Teatro de Amadores de Pernambuco, que era uma espécie de TBC de Pernambuco, né? Tem o TBC de São Paulo e tinha o TAP, né? Inclusive, eles surgiram numa mesma época e tinha essa característica, né, de convidar grandes artistas, grandes diretores que iam lá montar peças e tal, então eram peças realmente muito formais, então eu comecei no teatro assim mais profissional nesse contexto, né? E ao mesmo tempo fazendo curso de direito, então fazia essas duas coisas juntas. E até que eu disse não, terminei o curso de direito. Antes disso, eu prestei vestibular para artes cênicas lá em Recife, esse mesmo curso que o Alexandre fez, né? E que era uma licenciatura em teatro. Isso é importante falar, né? A minha relação com a docência também, né? Que vem desde então. E aí eu comecei a fazer o curso de licenciatura em teatro junto com o direito e junto com esse grupo, né? Fazendo parte desse grupo. E aí, com a entrada na universidade, se abriu também um outro portal, né? Que é ver um outro tipo de teatro também, né? Eu conheci outros professores e outro tipo de teatro menos formal, que passava pela dança, e eu voltei a fazer dança também nesse período, porque também eu dancei também desde muito cedo, mas depois parei de dançar, né? E aí voltei, quando eu entrei na universidade, eu voltei à dança, e aí essas coisas começaram a convergir muito, né? A volta da dança, esse outro tipo de teatro, que era um teatro mais físico, né, com um compromisso maior com o corpo, ao mesmo tempo um interesse pela literatura e desse teatro, né, a dramaturgia também, que era muito forte. Então, essas coisas começaram a convergir bastante. E já no final do curso, eu fiz um curso, depois que terminei, né, que foi no ano 2000, ou seja, tem bastante tempo já, eu fiz um curso de extensão, né, um curso de extensão de direção teatral com o professor Roberto Luz, que é o atual professor também lá da UFPE, e nesse curso a gente, inclusive, foi lá que eu conheci o Alexandre, e a gente trocou, o Alexandre foi para a Unicamp e depois eu fui segui, né? E, na verdade, o que aconteceu nesse curso foi que a gente, no final do curso, a gente tinha que dirigir algo, assim, né? E é aquilo que eu contei um pouco nessa fala. Eu tive um sonho, durante esse curso, eu tive um sonho com essa mulher, montada num cavalo, com uma saia vermelha, e desnuda, de cintura para cima, enfim. E aí, quando o Roberto falou, olha, você tem que montar alguma coisa, você quer montar um texto, quer montar uma pequena cena e tal, eu disse, olha, eu queria performar esse sonho, né? Eu queria fazer esse sonho, corporificar esse sonho que eu tive, que eu não sei nem como vou fazer isso, né? E no fim, eu estava numa interlocução muito grande nessa época também com outros artistas da cena pernambucana, entre eles o Kleber Lourenço, né, que era muito meu amigo naquela época, e hoje é meu orientando de doutorado, né, os cruzos acontecem, e essa interlocução também com a dança popular, né, através de Kleber, do Grupo Grial, enfim, umas interlocuções que eu estava tendo lá. e que eu acabei trazendo, fazendo a Joana dentro, nesse entrelugar, né, que tinha teatro, tinha texto, mas ao mesmo tempo tinha dança, tinha a literatura ali perto, tinha tudo, convergia ali. E quando eu fui fazer o mestrado, né, e aí acabou esse curso, eu fui, bom, eu queria fazer, queria pensar essa interlocução de linguagens, né? Foi algo que me saltou os olhos. Como é que eu posso fazer isso que já está acontecendo na minha prática? Como é que eu poderia estudar isso, né? Essa interlocução entre as linguagens, entre o teatro, a dança. E eu não sabia, não existia na minha cabeça esse nome performance, né? E aí, na verdade, estudando, eu fui atrás de algumas questões, e Alexandre também já estava na Unicamp, e ele falou, olha, tem um professor aqui que talvez te interesse, que é o professor Renato Cohen, tem uns livros dele e tal, e eu encontrei esse livro, que era o Performance como Linguagem, depois o Work in Progress na Cena Contemporânea, e li, não entendi muita coisa, né? E eu disse, bom, mas eu acho que o que ele está falando tem muito a ver com o que eu estou fazendo, né? E acho que isso aí vai dar algum caldo, né? E curiosamente eu vim para São Paulo sem conhecer São Paulo, né? Não conhecia São Paulo, não conhecia Campinas, não conhecia nada. A Alexandre me pegou no aeroporto de Campinas e eu fui fazer a prova da Unicamp com esse projeto, né? E o projeto era exatamente isso, né? Era a montagem dessa cena, né? O aprofundamento dessa cena da Joana, né? Que eu tinha já feito, mas pensando um pouco nessa questão da Joana como um mito, né? Que é algo também que o Renato fala muito sobre as mitologias pessoais, né? E algo que começou a ecoar, né? Quando eu vi aquele termo, né? Mitologia pessoal, eu disse, nossa, isso faz todo sentido, né? A Joana não é um personagem, a Joana vem de uma constelação minha, né? De referências que vai construir um pouco esse meu caminho. E aí eu fiz uma proposta nesse sentido para o Renato, e o Renato ficou muito animado com a minha pesquisa, e eu fiquei muito contente com isso, porque, na verdade, eu acho que ele estava muito interessado naquela época em também fazer uma interlocução com o Nordeste e fazer outros caminhos aí que estavam muito circunscritos ao Sudeste, mas de também entrar por outras searas e fazer alguns diálogos entre tradição e contemporaneidade, né? Essa ideia de tradição e tudo mais. E aí uma das coisas que o Renato me apontou muito quando ele viu a cena, na época eu mandei para ele um VHS, né? Era um VHS, porque assim, a gente tinha que mandar uma cena, né? Hoje a gente manda um link, a gente manda um code, um não sei o quê, mas na época era uma VHS. E Renato disse, olha, eu vi na sua VHS que essa sua cena ela está cheia de símbolos, né? Que trazem, são de um lugar que eu não conheço, né? Porque tinha os tropéis do Cavalo Marinho, tinha uma beca, né? Que eu tocava um pouquinho, ela era minha espada, né? E meu estandarte também. Então eu usava aqueles materiais, aqueles objetos como algo dentro dessa constelação da Joana, né? E ele começou a fazer, meio que provocar um pouco de onde ele vem esses elementos, né? E assim foi esse meu diálogo com o Renato. O Renato faleceu no meio do meu mestrado, né? E aí, logo que ele faleceu, assim, né? Eu já estava bastante encaminhada quando ele faleceu, assim, né? E eu estava fazendo uma disciplina com a professora Regina Miller, e por orientação dele mesmo, ele disse, não, acho que o seu trabalho tem tudo a ver com antropologia, né? Porque eu também comecei a pensar que podia fazer um diálogo com os brincantes do Cavalo Marinho, exatamente porque a Joana aparecia nesse lugar, né? Né? Dessas referências dos elementos do Cavalo Marinho, e também porque eu comecei a estudar uma dramaturgia, que era a dramaturgia do Hermílio Borba Filho, que ele tem um texto que se chama Donzela Joana, né? E que a Donzela Joana era toda escrita dentro de um universo da cultura popular e trazendo esses elementos, né? Dos brincantes, enfim, das figuras, né? Ele transforma um pouco o universo da Joana d'Arc num contexto que é bem de uma Joana pernambucana. Então, juntando um pouco esses elementos todos, eu comecei a fazer essa disciplina da Regina, e o Renato falecendo, acabei ficando com a Regina como minha orientadora até o fim, né, do mestrado, finalzinho. Foi ela que me levou para o NAPEDRA, foi ela que me fez conhecer o John, né, e no fim das contas a gente fez uma grande trama, né, e a gente comecei a trabalhar lá no NAPEDRA também, e conhecendo o John, essas pesquisas foram cada vez mais aprofundadas, né, e termos que o John utiliza, que eu também fui começando a me relacionar, e a gente tem uma relação também muito profunda, eu e ele, assim, né, de pesquisa, de amizade. Então, eu chego nessa ideia do liminar, né, do friccional também a partir disso, e começo a levar isso também para essas outras investigações, né, que transcendem essa... o pensar só o teatro, mas também o como a gente escreve sobre as nossas pesquisas, né? Então, acho que foi um pouco esse caminho que eu levei. Então, no mestrado, eu estudei mais essa figura da Joana, e aí, no doutorado, eu consegui vincular o John à Unicamp, né? Credenciar o John no programa da Unicamp para ele me orientar, né? Então, a Regina já tinha se aposentado na época e estava também só orientando trabalhos voltados para as questões indígenas, e aí eu entrei com a Regina, depois eu consegui credenciar o John e ele me orientou no doutorado. E no doutorado o que eu fiz foi meio que desdobrar essa figura da Joana nesse contexto de Tejucupapo, né? Então, só para situar todo mundo, Tejucupapo é um distrito que fica no município de Goiânia. Goiânia é um... não Goiânia, Goiânia, né? Fica entre Pernambuco e Paraíba. Então, é a última cidadezinha entre Pernambuco e Paraíba. E só para que vocês também saibam, né? Eu acho que Renata falou no comecinho, eu sou metade pernambucana, metade paraibana, né? Minha mãe é paraibana, meu pai é pernambucano, e eu sempre fiz esse trânsito a vida toda, entre Pernambuco e Paraíba, entre Recife e João Pessoa. A vida toda, vida toda. E no meio de tudo isso estava Goiânia, né? Goiânia sempre foi um lugar onde eu passei, né? E não foi nunca o lugar onde eu entrei, fiquei e tudo mais, mas Tejucupapo fica exatamente dentro dessa cidade, né? E Tejucupapo é um distritozinho, né? Que ele é mais litorâneo e é uma zona de manguezal. E eu cheguei nessas mulheres também através da Joana, né? Nesse mesmo curso que eu contei para vocês que eu fiz, também estava fazendo esse curso o Luiz Felipe Botelho, que é um dramaturgo pernambucano, e Felipe, vendo o trabalho com a Joana, ele me deu um livro chamado Tejucupapo, um filme sobre mulheres guerreiras, né? E aí eu comecei a ler esse livro depois que eu terminei o mestrado. Eu disse, meu Deus, existem essas mulheres? Que mulheres são essas? Então, para contar bem rápido, para a gente ter tempo de conversa, o que aconteceu foi que, em 1646, né, houve uma batalha nesse lugarejo, em Tejucupapo, dentro do período da invasão holandesa, né? Alguns soldados holandeses saíram de Pernambuco, de Recife, e, enfim, né, são desertores, saíram e foram saquear esse lugarejo, Tejucupapo, e conta-se que nesse processo, né, desse roubo, né, que esses holandeses vão fazer, as mulheres que estavam lá, elas se unem, se juntam e lutam contra esses holandeses para expulsar desse lugar, né? E essa batalha, que ficou conhecida como a Batalha de Tejucupapo, que foi, vamos dizer assim, capitaneada por mulheres, né? Porque nessa época esses homens que estavam lá de Tejucupapo foram convocados para a guerra em Recife, e o lugarejo estava meio cuidado ali pelas mulheres, pelos homens mais velhos e tal, e crianças, e elas lutaram contra esses holandeses, né? E isso se configura como o primeiro combate armado onde mulheres participaram no Brasil. Né, e isso também tem um livro que é muito importante dentro dos estudos feministas, que é o Breve Panorama do Feminismo no Brasil, da Maria Amélia Telles, a Amelinha. Ela conta esse episódio do Tejucupapo como um proto-feminismo no Brasil, né? Então, é um episódio que é um episódio histórico, que, vamos dizer assim, não tem uma força efetiva dentro do processo da invasão holandesa, mas ele tem uma potência imensa no imaginário dessa mulher aguerrida, da mulher forte, da mulher guerreira, né? E o que aconteceu é que, anos depois, né, na década de 90, Dona Luzia Maria da Silva, que é, né, uma mulher que até hoje, né, ela está com 76 anos atualmente, ela resolveu montar uma peça de teatro contando essa história de 1646, né? E ela montou com as mulheres do lugarejo, e isso já tem 30 anos que ela monta, né, anualmente. Esse trabalho está parado naturalmente agora por conta da pandemia. Então, o meu estudo de doutorado vai se deter nessa encenação dessas mulheres, dessas, né, contando essas histórias dessas antepassadas. Então, eu vou estudar essas mulheres também e vou trazer mulheres, né, artistas e atrizes que vão comigo fazer uma pesquisa nesse lugar. E a gente monta um espetáculo chamado Guerreiras, né? E assim foi. É um pouco essa a história dos meus mestrado e doutorado. E só para que vocês conheçam um pouquinho de mim, assim, mais pontualmente, né? Sim, sim, importante. E eu fico contente, eu acho que hoje aqui na abertura do evento, né, dessa conversa com você, eu fiz questão de fazer um memorial das pessoas que passaram aqui no webinário, mas também de lembrar de outros nomes que contribuem com esse campo dos estudos da performance, das performances em si. Muito bom você trazer o Renato Cohen, né? Inclusive, é uma figura que não pode faltar. Inclusive, foi na disciplina do Renato Cohen, na Unicamp, nessa época que eu conheci o nosso colega aqui, Alexandre. Está muito falado ele aí, né? E por incrível que pareça, hoje eu estava lembrando muito dessa cena, porque eu estava na banca de um orientando dele, né, que está estudando ritual, enfim. E me vinha muito essas imagens, né? Eu acho que o Renato Cohen realmente tem uma participação importante nisso dentro da universidade, né? Uma figura bastante particular, fez a partida cedo. E a Regina Miller, né? Eu até fiquei assim, nossa, a Regina Miller é uma pessoa que eu cito pouco, mas ela foi minha professora na graduação da Unicamp, né? Eu acho que também é uma pessoa importante, né? Bom, para dar continuidade, eu vou ler aqui 3 perguntas. E eu vou ler as 3 perguntas juntas, porque eu já dei uma olhada aqui, eu acho que em alguma medida elas se relacionam, você fica à vontade para responder como e na medida que você considerar possível, e aí acho que a partir daí a gente já pode encaminhar para o encerramento. O José Henrique fala assim: professora Luciana Lira, a senhora acha que será possível que a academia consiga mobilizar-se para essa sensibilidade de um produto acadêmico friccional? Aí o Pedro: que fala inspiradora, uma pergunta. O que você diria sobre uma pesquisa performática que usa poesias autorais, pondo em diálogo fenomenologia e estudos culturais? Quais direções você recomendaria? E, por fim, o Hélio, todos alunos, né, da disciplina, pergunta, uma pergunta: como romper essas barreiras academicistas e propor nossas pesquisas e intervenções do nosso artístico fazer, do nosso fazer artístico e cultural no meio acadêmico? E aí eu passo para você, Luciana, mas eu queria só fazer um comentário. Eu tenho vivido bastante isso, né? Porque eu acho que eu, como você, sobretudo na pós-graduação, a gente já vem de uma formação acadêmica que possibilitou esse lugar, né? Eu acho que essa escola da Unicamp que a gente passa, no Instituto de Artes, ele já possibilitou essas fricções, né? A gente trazer a nossa experiência artística para esse lugar. E a impressão que eu tenho é que esse programa de performances culturais também tem uma abertura para isso, né? É claro que isso tem um enredo, tem um contexto, né? É necessário a gente, em alguma medida, encarar a teoria, mas tem um imaginário também, né? Sobre os nossos fantasmas e o que a gente não pode fazer, né? Assim, tem um medo de romper uma timidez, assim, mas que também eu acho interessante como se chama, vamos ter coragem também, né? Só para finalizar. Ah, legal. Legal você contextualizar isso também, né? Porque realmente, né, a Unicamp é uma universidade que realmente possibilitou a gente, possibilita, né? Acho que é um exemplo, né, de uma das primeiras universidades assim que fazem essa ponte de maneira muito clara entre prática, né, teoria, e trazendo inclusive professores que eram mestres, né, não necessariamente titulados e tudo mais, para dentro da academia, assim, na própria fundação, né, do curso de artes lá na Unicamp, enfim. Então, acho que isso faz parte mesmo da nossa formação. Eu fiquei também muito interessada, né, no trabalho de Renata, que Renata mesmo já escreveu friccionalmente, né? Ela contou isso no encontro nosso lá do Motim, né, que o trabalho dela também passa por esse lugar, que é um lugar da experiência, né, o trabalho de escrita, eu falo, né? Então, acho que isso não é nada novo, né? Eu acho que existe uma geração tentando pensar nisso, e não só tentando pensar nisso, como também provocando, né, nos orientandos e pessoas que estão começando a fazer essas pesquisas agora, a entrar nessa rede, né? Nessa teia, nesse cordão de coragem para romper. Acho que a gente está rompendo, sim, já, né? De alguma maneira, a gente já está rompendo essas barreiras. Eu acho que a academia ela tem essas formatações todas, mas acho que isso que a gente está fazendo aqui, né? Um webinário que abre um espaço para uma discussão como essa, né? Eu tenho feito inúmeras bancas assim ao longo desses anos assim, e tenho visto que os trabalhos estão sendo produzidos nesse sentido, e não só dentro do, né, da minha bolha, né, dentro da UERJ, da UFRN. Eu acho que isso tem se pulverizado cada vez mais, e eu acho que é trabalho de formiguinha, né, e trabalho de formigueiro, né? Precisamos juntar essas forças devagarzinho, né, para que essa realidade vá mudando, porque quando a gente está falando de trazer a poesia para a gente, para essa escrita, não quer dizer abrir mão das referências, né? Eu acho que isso ficou muito claro para vocês na minha fala, assim, não é abrir mão de você citar as pessoas, conversar com esses autores. Eu acho que, inclusive, eu citei vários, né, desses autores e tudo mais, mas é como você faz isso. Né? Eu acho que é muito mais como a gente faz isso do que propriamente isso, né, em si, né? Porque a academia exige que a gente dialogue, né? E eu acho que isso é uma exigência importante, né? Existiram antes da gente outras pessoas, eu falei de várias, né? O Renato já escrevia assim, o John escreve assim, né? É uma inspiração muito grande. E na antropologia, se você for ver um texto que ele escreve, enfim, as falas dele, e a fala que eu fiz aqui também, não é um exercício egóico, sabe? É um exercício de político mesmo, né? Para que a gente realmente estruture as nossas falas, as nossas escritas de um outro jeito, né? Porque a gente pensa que é aquele jeito, que tem que ser daquele jeito. E aí eu estou falando para vocês aqui, dentro, vamos dizer assim, de uma certa, entre muitas aspas, uma certa autoridade de uma pessoa que já está na academia há um tempo, que a gente pode fazer de outro jeito. Eu não estou fazendo? Renata não está fazendo? O John não faz? Né? Por que a gente não pode fazer? Por que vocês não podem fazer? Né? Então, acho que é um pouco a gente engordar esse, né? Fazer um pirão mais maior, né? Vamos fazer um pirão maior. Eu estou aqui um pouco para dar uma chacoalhada mesmo. A ideia é chacoalhar, né? De vocês se sentirem realmente encorajados. E que é um pouco o que Clarice fala, né? Ela é tímida, é ousada de tímida, né? Então, essa timidez pode aparecer, mas vamos ser ousados dentro de tudo isso, né? Vamos ser arrojados nessas propostas, né? Então, essa pergunta do Hélio, basicamente, a gente romper, né? Acho que a gente já está rompendo de alguma maneira, né? E a gente não está só, e a gente também precisa se inspirar em outros campos, né? Eu acho que a antropologia já tem feito isso, né? Com as pesquisas dessa antropologia mais pós-moderna, né, que a gente, sei lá, a antropologia da performance já vem trabalhando muito nessa perspectiva, nesse tipo de escrita, a literatura já vem trabalhando isso há muito tempo, né, já vem trabalhando com essa ideia de autoficcional, de, né, então a gente se inspirar também em outros campos que podem, vamos dizer assim, tocar o nosso campo e também descobrir no nosso próprio campo quais são as potências, né? Quando eu digo, isso que Renata falou, assim, né? É teatro, é teatro. Se a gente faz teatro na prática, é porque a gente não pode fazer teatro no que a gente escreve sobre teatro, entende? Ou a gente não pode fazer uma pesquisa, uma escrita dançada, uma escrita que dança, que se move, né? Então, como fazer isso? Exercitando. A gente tem que exercitar mesmo. Então, encontrar outros modos de exercício, né, dessa escrita. Então, por isso que eu também, quando nessas disciplinas, eu vou, vamos dizer assim, provocando com alguns outros caminhos, né? Por exemplo, a ideia de autorretrato é uma prática que eu faço, a mandala é uma outra prática que eu faço, as árvores genealógicas, as cartas, né? Que são modos que eu vou, vamos dizer assim, provocando para ver se a gente quebra com esses academicismos, né? Que a gente rompe com isso. Então, é possível, sim, né? Acho que a gente já está fazendo, né? Esse movimento. E agora eu acho que a fala de hoje é uma maneira da gente aumentar o nosso exército, né? E vamos falar aqui, você falou aqui sobre as poesias autorais, né? Se as poesias pondo em diálogo com fenomenologias e estudos culturais. Sim, eu acho que sim. Eu acho que super possível que você possa fazer esse caminho, né? Acho que talvez esse diálogo que você possa fazer com a literatura, né, isso possa te ajudar bastante, né, trazer também da literatura, porque a gente pensa assim, o que é que Clarice Lispector, sei lá, Hilda Hilst tem a ver, né, tem a ver com os estudos culturais ou com a fenomenologia. A gente, dentro das estruturas da poesia, Bachelard fez isso de maneira muito maravilhosa, né? Ele era um físico, um cara que era ligado à ciência, ele rompe com aquela estrutura toda e vai para a poesia para pensar filosofia, né? Então, acho que talvez Bachelard seria um autor que podia te interessar, Pedro, assim, para você pensar um pouco sobre isso, né? Pensar o como, né? Não estou falando nem o quê, mas o como. Como é que ele faz essa ponte entre poesia e filosofia? Talvez essa chave que ele dá ali nos textos dele, nos livros dele, especialmente esses livros ligados aos elementos da natureza, né, com o fogo, a terra, o ar, a água, você talvez encontre uma chave de você fazer o seu próprio espelhamento com as suas próprias poesias. Como é que sua poesia pode se jogar aí com esses estudos mais conceituais? Né? Eu sempre falo muito nas aulas que é assim, é você chamar também esses autores para conversar com você, tomar uma cerveja, entendeu? Tomar um chá, se você não bebe, não tem problema, né? Conversar com ele, colocar num lugar mais horizontal e não ele te sufocar, né? O conceito vem e te sufoca, né? Te coloca, fica acima de você, né? Lógico que você tem que construir, até falo isso no texto, uma reverência, porque ele veio antes, né, já estudou isso, então tem uma reverência, né? Mas não é uma reverência também que é de você se esconder e dizer, bom, então eu não tenho nada a ver com isso, vou me basear sempre nessa pessoa aqui, que ela já falou, então vou continuar. Mas, na verdade, se a gente está na academia para aumentar esse corpus de pesquisa, a gente tem que dar a nossa própria contribuição, e a nossa própria contribuição vem da nossa experiência, né? Vem da nossa experiência. Então, como é que a gente constrói esse diálogo? É um diálogo e não um monólogo, né, dessas pessoas. Mesmo os monólogos, eles são diálogos, entende? Mesmo os monólogos, eles são diálogos. A gente está sempre em interlocução com alguém. Então, eu acho que esse pensar para quem você escreve, né? E aí, também, quando você pensa para quem, você começa a pensar também no como, né? E aí, talvez vai surgir o quê? Porque a gente sempre pensa o quê antes de tudo, né? O que eu estou estudando? E aí a gente não pensa nem para quem, nem como, né? Então, acho que tem que repensar um pouco esse caminho, né? Talvez se você começar pensando para quem, ou né, como é que eu vou fazer isso, talvez esse o que vá surgindo. Né? E eu penso sempre que as experiências pessoais, elas sempre trazem pistas para a gente, por isso que esse mergulho, né, no autoral. E aí eu acho que se você tem esse material que é seu, né, das poesias autorais, eu acho que é um material muito rico para que você possa conversar com esses estudos, né, com esses conceitos, desde que esses conceitos não te sufoquem, né? Bom, aí aqui eu acho que o do José Henrique, eu acho que o do Hélio, eu acho que são mais ou menos parecidas, né? Como é que a gente sensibiliza? Eu acho que a gente sensibiliza a academia à medida que a gente produz esses textos, e isso vai virando um corpus, né? Se a gente tem um corpus ali que está se rendendo na UDESC, na UFRN, na UFG, na Unicamp, na UERJ, a gente vai criando realmente. Como é que a gente pode dizer que isso não é? Se está sendo produzido, né, em volume e conteúdo. Não é só volume, não é só, né, ali tem conteúdo e as pessoas estão repensando essas formas. Então, eu acredito que é fazendo, como boa capricorniana, trabalhando, trabalhando e trabalhando, escrevendo, escrevendo e escrevendo. É assim que a gente vai sensibilizar a academia de que existe um corpus que está sendo produzido e que vai virar um pouco quase uma referência também para as artes, porque eu acho que a gente perdeu um pouco a cara, né? Quando a gente entra na academia, a gente sai da prática e entra na academia, a gente quer se moldar a esse modelo científico já estabelecido, e a gente perde a nossa referência, a nossa identidade. É como se a gente escrever arte com arte, né? Essa ideia de friccional é um nome que eu dei a partir do John, bababá, mas é escrever. O que eu quero dizer é que a gente tem que escrever arte com arte, é só isso, né? E vou me basear nesses antropólogos, nessas pessoas da literatura e tudo, mas é basicamente uma guerrilha. O que eu estou propondo para vocês é uma guerrilha, entende? Isso aqui não é uma palestra, não é uma fala, é uma guerrilha, é um motim. Entende? Assim, para que a gente se mobilize e saia do lugar, saia de um lugar que muitas vezes parece confortável, não é confortável, entende? Não é confortável, a gente se moldar a uma carcaça que não é nossa, não é confortável, parece, né? Ah, eu acho que vou fazer logo a minha metodologia, meu objeto, não sei o que lá, não sei o que lá, porque isso aqui já tem esse formato, eu vou seguir esse formato. Deus me livre eu fazer uma coisa diferente, né? Porque depois o professor X, Y, Z, parece confortável. No fim, você está lá na terapia, né, reclamando lá para o terapeuta, dizendo, estou sofrendo, esse mestrado está me matando, esse doutorado, sabe, está me trucidando, detesto fazer isso que eu estou fazendo, porque eu entrei, porque eu estou fazendo isso, eu não quero mais estudar isso. Então começa uma ladainha de sofrimento, de lamentações, que eu acho que não combina com a alegria da arte, entende? A arte é viva, é vida, é cavalo novo, como diz Clarice, entendeu? Então a gente tem que construir os espaços, e as pesquisas, elas não são repetições, elas precisam ser criadas. Se não existe um nome, a gente dá outro nome. Eu saí inventando, pedindo emprestado, é metodologia, é arte, etnografia, sabe assim, e são conceitos inacabados, são conceitos que não são absolutamente profundos, mas a gente vai aprofundando, a gente vai criando, vai construindo, né, com reverência, com cuidado, com afeto pelas pessoas que construíram outras coisas e que você vai se baseando, obviamente, você não vai passar por cima feito um, né? Mas, ao mesmo tempo, trazendo as suas memórias, construindo esses arcabouços, assim. Então, acho que é isso. Lu, porque o poético e o performático são políticos, né? São lugares políticos. Quando a gente se propõe a friccionar isso, a existir na universidade, a gente está marcando um lugar de forma afirmativa, né? Exatamente, exatamente. Eu queria só ler alguns comentários aqui. O Alexandre Nunes, nosso colega, fala assim: prazer enorme em estar trazendo todas essas memórias de volta nesse momento. Cohen, o Renato Cohen, foi uma figura muito importante em minha vida também, junto com essas duas que aqui falam. A Joana Abreu, que é nossa colega lá da EMAC, do curso de teatro, falou: dialogar com quem veio antes também é friccionar. É, e o Rodrigo Loucura, que está terminando a tese, me orientando, poeta, ele disse assim: terminando a tese aqui, vem Luciana com essa fala corajosa, híbrida, performática, só penso na reinvenção, num novo gesto de estar no mundo acadêmico. E vou ler mais alguma aqui, que é da Maria Tereza, nossa colega também me orientanda. Olha, gente, não quis só pegar os meus orientandos, não, calhou. Mas nossa colega da FAB, um alento essa fala. Água de rio, flui brava entre as pedras. Oh, meu Deus. Com isso, Luciana Lira, eu queria agradecer enormemente a sua participação. Acho que a gente encerra esse webinário com gostinho de quero mais, a gente encerra com chave de ouro, a gente encerra com um convite para se arriscar, para encarar o perigo da escrita e da performance. E espero que venham outros encontros aqui no programa, tanto no programa de performances culturais como o Artes da Cena. E eu passo a palavra para você encerrar. É, eu acho que agradecer, né? Eu já disse tantas coisas e tal, acho que a gente pode também agora abrir espaço para um silêncio, né? A gente silenciar um pouquinho, respirar ainda mais, né? Na verdade, eu pedi para vocês respirarem, ficarem atentos à respiração desde o início do... Você pediu para eu respirar, mas eu não consegui. Foi segurando. Fiquei suspensa. Né? Suspensa. Então, agora... eu acho que é um momento da gente decantar, talvez seja melhor essa palavra, respirar junto com esse decantar, né? Que eu lembro do vinho e sempre eu acho que o vinho ele ensina a gente a essa espera, né? Também deixar decantar um pouco essas imagens, porque eu acho que a fala que eu trouxe, eu acho que tem, eu fiz questão de trazer muitas imagens também para vocês, assim, né? Profundas e coisas assim. Palavras que parece que trazem a gente e abrem, né? Porque tem uma coisa interessante, né? Eu acho que o Roland Barthes faz, que fala assim, tem leituras ou falas que você precisa levantar a cabeça e dar um tempo, né? Para ver o que é que como é que isso chega. E eu tenho certeza que isso que aconteceu com vocês, vocês devem ter perdido um monte de coisa que eu falei, e não importa o que vocês pegaram, o que vocês não pegaram. Talvez o que vocês... né, sentiram, né, e eu acho que isso vai ter reverberação nos espaços de criação de vocês, espero que isso inspire realmente a escrita de todos, né, e que vocês possam repensar os lugares que vocês estão trabalhando mesmo, espero que a UFG ganhe, né, com essas conversas todas, e eu acho que está ganhando, né, e que a gente possa reinventar esse mundo que está precisando de muita gente reinventando, porque não está fácil, né? Está duro, né? A gente precisa amolecer, trazer essa geleia clariciana para que as coisas comecem a mudar, né? E a gente comece a reconectar os nossos sonhos. É isso, sonhar. Acho que é a orientação para a noite de hoje, se vocês puderem dormir e sonhar, já vai ser muito bom. Gratidão, Lu, boa noite. Gratidão a você, Rê, boa noite. Obrigada a todos.